Lapsopinho, tudo bem com vocês? Fazendo umas uma notícia para vocês, como vocês puderam ver aí no título pessoal. É isso aí, eu já vi este vídeo e é algo muito deep, o sentimento é muito profundo. Eu não sei o que dizer, pessoal. Eu só acho que ninguém tem culpa, ok? Só Deus sabe. Só Deus sabe o que aconteceu e eu só posso dizer que força a Lisa James e o Bang também. A família, né, que perdeu esses parentes. E, pessoal, não tem nada para dizer, vejam o vídeo. Então, estou a dizer que, em primeiro lugar, vou dizer como me senti com esta situação. Enviar as minhas condolências às famílias que foram vítimas desta... Visto que o evento que aconteceu, não interessa se isso aconteceu fora ou se aconteceu dentro. Para mim, o que mais me dói é o fato de ter acontecido uma tragédia dessas. Eu não estou a dormir. A Lisa só fez. É uma empresa que só quer alegrar as crianças. Mas, cara, esse é que foi o meu intuito desde o início. Eu não queria que isso acontecesse. Desde o início, que isto, eu pus a ambulância, as polícias lá, estavam lá. Tudo isso aconteceu. Foi uma catástrofe. Eu sinto muito pelas famílias que perderam seus entes queridos. As famílias que perderam seus entes queridos, eu sinto muito. E quero muito participar de todos os cerimónias. Todas as cerimónias. Eu quero participar de todas as cerimónias do fúnebres. Existem pessoas que eu ainda não tenho os contatos que eu gostaria que se aproximassem e informassem-nos, que é para nós darmos assistência. A Lisa Fácil não quer afastar-se de nenhum. Não quer estar longe. Eu não quero nada fazer parte. Quero ajudar como posso. E quero ajudar como posso. Eu quero estar nas cerimónias. Ficaram pessoas que foram lá por minha causa, são meus fãs, que confiam nos eventos. Já me aproximei a uma família que a mãe e a filha iam no evento há mais de 4 anos, mas desta vez eles não voltavam para casa. A família, por acaso, é muito compreensível e quero também que, se mais alguém, se alguém tem alguma informação para dar, entre em contato conosco. Nós vamos fugir da responsabilidade. Nós sabemos o quão difícil isso é, o quão doloroso é ter uma família que sair bem de casa e vai ao evento e não volta. Eu sou mãe, também tenho irmãs, eu sei como isso é difícil. E para mim está sendo muito difícil.
Mas o que você sabe?